Fala pessoal, acho que na bota? Espero que sim. Como direito, meu filho, onde a notícia acontece com certeza. Seu parceiro de sempre, Fabiano Cavallari. Aparece, contando sempre com a Santíssima Trindade, se a senhora junto, o apoio de vocês. Sem vocês, não dá. Obrigado por tudo e vamos juntos. Espero não estar cansando ninguém, quero agregar valor. Por favor, compartilhe os vídeos para quem precisa. Passou pela primeira vez, não nos conhece, por favor, nos conheça. Se gostar, se inscreva, clicando na opção em vermelho, que é inscrito ou inscrição. Seu vermelho e compartilhando o link do nosso canal e de outros nossos canais também, por gentileza. Para todos os seus contatos, todas as suas redes sociais, eu peço para que, se o pessoal gostar, se inscrever e levar para os contatos deles. Sabe por quê? Mesmo que você viu, gostou, pois ajuda a crescer. Uma outra ficha, virando para o lado onde continua. Cerrando aqui na parte esportiva e também por hoje, olha só, Campeonato Paulista de Futebol Sub-14, domingo, de 9 de setembro de 2004, às 10h40 da manhã, no estádio Dr. Francisco de Palma Travassos, Comercial Futebol Clube de Ribeirão Preto, FC Futebol Clube. Comercial perdeu o Sub-14 por 3-1 para o Joseense. Pelo lado do Comercial, nós tivemos um Pedro, 2 Marcelo, 3 Arthur, 4 Lucas, 5 Gustavo, 6 Felipe, 7 Juan, 8 Wendel, 9 Murilo, 10 Vitor e 11 João. Pelos suplentes, 12 Miguel, 13 Luiz, 14 Guilherme, 15 Davi, 16 Pedro, 17 Leandro, 18 Michel e 20 Juan. Técnico André Luiz Gonçalves Machado, auxiliar técnico Alexandre Alberto, no caso, Zivert. Muito bem. Pelo lado comercialino, cartão amarelo, primeiro tempo. Cartão amarelo para o 13, Murilo. Depois o 14, Guilherme, cartão amarelo no segundo tempo. Lá 8, Gustavo. Deixa eu ver aqui, olha só. Pelo visto, acho que é o gol. Wendel, gol, segundo tempo. Pedro, Vitor Hugo, pela gol, primeiro tempo, 16, com esse jogador. Bom, pelo lado do Joseense, São José do Rio Preto, olha só. Nós tivemos 1, Jonathan, 2, Rafael, 3, Danilo, corrigi que estava errado aqui, 4, Guilherme, 8, Vinícius, 9, Gabriel, 10, Nicolas, aí enfim, aí 8 já não é, 11, Christian, enfim. Pelo visto, 14, Samuel, 15, João, 16, Cauã. Isso, aí depois suplentes. 12, Felipe, 5, Murilo, 6, Luiz, 13, Pedro, 17, Gabriel, 18, Emerson, 7, Luiz Miguel, 13, Pedro. Técnico, Bruno Marcos, do 6, auxiliar técnico, Felipe. Aí nós tivemos, olha só, gol no primeiro tempo do 7, número, pelo visto, acho que é o número 7. Aí depois tem lá 7, enfim, gol no primeiro tempo, 20, 15, no caso, João. Aí 15, João Bonqui, enfim, Emerson, gol, segundo tempo. Bom, primeiro árbitro, Saulo Samuel Luiz, não, Muniz, né? Não é Munhoz, Muniz. Segundo árbitro, João Vitor Oliveira. Terceiro árbitro, no caso, Matheus Guariente Luiz Oliveira. Quarto árbitro, Samuel da Silva Gonçalves. Ela gol segundo, aí pelo gol aqui deles, Joseense, gol segundo tempo também, tem informação do João. Com esse resultado, o Comercial aí, que precisava vencer por 2 gols de diferença, acabou também sendo desclassificado. Pessoal, uma excelente quarta-feira, muito obrigado por tudo, até a próxima. Exclusivo, põe em ventalinho, vamos. É, exclusivo, põe em ventalinho, que na bota, vou. Tan, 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 tan,